Seja muito bem-vindo, você está no canal Sonhei, Planejei e Viajei. e hoje vamos conhecer o primeiro parque indoor para pet aqui em Belo Horizonte. Estamos levando a nossa cadela Meg, uma Golden Retriever. Meg, vem cá, Meguinha. Meg, dá um oi, Meguinha. Isso, muito bem. Vamos conhecer o Pet Play no Shopping Del Rey em Belo Horizonte, Minas Gerais. Lá filmaremos tudo para vocês. Tchau! Fundado em 1991, o Shopping Del Rey está localizado na região da Pampulha, em Belo Horizonte. Nele existe uma variedade de lojas, além de ser um ótimo lugar para curtir com a família e com os amigos. Este shopping faz parte da rede BR Malls e promove eventos e atrações ao longo do ano. Uma delas é o Pet Play. Assim como o Shopping Del Rey, alguns shoppings de Minas Gerais e do Brasil liberam a entrada de pets nas dependências do estabelecimento. Então, confira conosco. Ela quer sair, papai. Ela escorrega, papai. Pegue. Vai. Vem, Meg. Pega a bola, pega. Vem escorregar, vem por aqui, ó. Vem, vem, vem. Isso, vem, vem, Meg, vem, Meg. Vem,
Meg! Aqui, ó. A outra aqui, ó. Aqui, ó. Estamos voltando do Pet Play, lá do Shopping Del Rey. Foi muito legal, né, Meguinha? Brincamos muito e divertimos muito. Nossa, muito legal mesmo. Então, Nós adoramos. se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo e deixe seu like. Tchau! Dá tchau, Meg!